Hoje, no Momento Bahia, já estão à venda os ingressos para o concerto de Ivete Sangalo e Orquestra Neojibá em prol do Hospital Infantil Martagão Gesteira. Os pontos de venda são a bilheteria do Teatro Castro Alves, os postos saque dos shoppings Barra e Bela Vista ou através do site www.ingressorapido.com.br. As apresentações acontecem nos dias 3 e 4 de novembro no TCA. E se você mora em Salvador e está em busca de uma oportunidade para aprender uma profissão, fique atento. O projeto Semente da Ciência está disponibilizando 280 vagas para jovens de comunidades da capital. Os cursos são de suporte à informática, eletricista e pedreiro. As inscrições podem ser feitas no site do projeto até o próximo domingo. A realização é da Secretaria de Justiça, Direitos Humanos e Desenvolvimento Social. E 38 novos profissionais cubanos já estão a caminho de 30 municípios baianos. Eles substituem outros médicos do projeto para garantir o atendimento de atenção básica às famílias do interior. Já a nova unidade de pronto atendimento de Feira de Santana completa uma semana de atendimento com média de 120 pacientes por dia. A UPA 24 horas conta com plantonistas, ortopedia, clínica médica, cirurgia geral e pediátrica em tempo integral. Ainda para este mês, os atendimentos devem chegar a 300 pacientes diários. Eu fico por aqui, confira estas e outras notícias no site.